Vem pra cá, Jamilson Jackson, agora. Uau, assustador. Ai, que lindo. Solta o som. Frozen feet, you try to run, try to scream, but no more sun you'll ever see, or even creatures from the crypt to crush you in its icy grip. Que show, você como sempre, sempre superando. Obrigada, viu? Como é o nome dos meninos? Valeu, Hilton. E Leandro. Leandro, obrigada. Os parceiros aí. Parabéns. Querido, que sucesso sempre que você faz. O que, que você tem feito? Quais são os planos aí para esse final de ano? Obrigado, Paulinha.
Desde que voltaram os shows, né? O público tem sempre sido muito bom comigo, né? Muita coisa boa aconteceu esse ano. Eu tive uma participação no mês passado no programa do Raul Gil. Então, a gente cantou lá e tudo. Sucesso. Então, assim, a gente só tem a agradecer a Deus, porque abençoe, a gente passar, querido, por toda essa situação com saúde e podendo estar fazendo aquilo que a gente mais gosta, né? Sim, é muito bom. E tem essa apresentação sua no YouTube disponibilizada já pra galera, então vai lá. Como é que é a sua... Lá sua... tá Shadow Brasil, programa Raul Gil, Shadow Brasil do dia 4 do 9. 4 do 9, gente, imperdível. Olha, eu tô recebendo esse cara incrível, redes sociais, tá aí na sua telinha. Eu tava com saudade já. E eu de vocês. E eu te receber você aqui com essa energia do Michael Jackson, que você sabe que eu sou fã, que eu amo. E falar de Halloween sem ter essa presença ter do thriller, Michael Jackson. Né? Tem que ter thriller. E é sempre um prazer receber você aqui. Mais uma vez, obrigada. Obrigado, querido. Deus te abençoe. Amém, sempre, querido. Por essa você também. Energia positiva que você traz pra gente. Obrigado, viu? Beijo no seu coração. Toda a galera da produção, depois um beijão, meu irmão. Obrigada. Beijão. Valeu. Tchau, o nome dele é Jamilson Jackson.